Salve, Toca da Coruja! Olha eu começando aqui mais um Hangout com vocês. E hoje é um Hangout especial, que o convidado é o Sr. Black. Ele vai demorar ainda uns 10, 15 minutinhos para chegar. O ícone dele já está aqui na sala, mas ele não está presente ainda, tá? Ele teve um pequeno contratempo, daqui a pouquinho está chegando, pessoal, está chegando. Então, o tema de hoje não é ciência, nós vamos abordar a ciência, nós vamos falar um pouco da filosofia, da espiritualidade, que é uma coisa aí que faz parte do dia a dia do Sr. Black. Pessoal, o Sr. Black é o seguinte, ele tem aí os canais dele no YouTube, tem a página na internet e ele divulga um trabalho muito legal. E eu acho assim que o convite dele estar aqui é bom para que as pessoas entendam que eu não tenho nada contra quem tem crenças, quem tem fé em alguma coisa, quem se define como pessoa de fé, e que todo mundo tem o direito de acreditar e de buscar aquilo que lhe convém, que lhe faz bem. A gente combate, sim, a desinformação, porque existe um ramo da desinformação que faz um mal muito grande individualmente e para a sociedade em geral. Então, o Sr. Black, ele é meu amigo, é parceiro aqui do canal, a gente se conhece há muito tempo, embora a gente não tinha uma amizade antes, mas a gente já se conhece há pelo menos 2 ou 3 anos, né? Não é tanto tempo assim também não, né? Há 2, 3 anos, lá do canal do Eudimar, do Vírus do Sistema. Só que teve um episódio engraçado aqui no canal, que foi um dia que eu fui combater a desinformação e era de um canal que não tinha nada a ver com ele e sem querer eu usei o nome do Sr. Black, sabe? Na minha cabeça eu falava do outro canal, da outra pessoa, mas o nome que eu citava era o Sr. Black, né? E nisso, ele mesmo me alertou ali no chat, falou, não, eu não tenho nada a ver com essa história, não sei o quê, não sei o quê. Daí eu me toquei que não era ele, e realmente não era nem a pessoa que eu estava pensando. Já tirei os vídeos do ar, porque não tinha nem como editar, de tantas vezes que eu falava Sr. Black, Sr. Black, Sr. Black, e eu até hoje eu não sei por que eu coloquei o nome dele ali no meio, né? Aí a gente voltou a conversar tudo ali, a gente tem algo em comum, que é essa parte aí de tentar evitar que as pessoas continuem enganando para ter lucro, para ganhar em cima das outras. Então o Sr. Black se tornou um grande parceiro aqui do canal, e nada mais justo do que apresentar o trabalho dele aqui para vocês. Então, como eu disse ali, não é uma questão... hoje não é uma questão científica, mas o Sr. Black vai apresentar um pouco do trabalho dele para vocês. Então ele vai demorar aí uns 10, 15 minutinhos para entrar. Enquanto isso, eu vou mandando um oi, um salve aí pro pessoal, tá? Eu convidei o Frei Eric para entrar, eu não sei se ele viu. Se ele quiser entrar, vai estar aberto a sala aqui para ele entrar, que é justamente porque ele pode ter uma visão diferente do que vai ser apresentado aqui e pode ajudar a gente a... Não é um debate, claro, mas pode ajudar a gente aí no desenrolar da live. Se o Frei Eric quiser entrar, é só dar um aviso aí no chat mesmo que eu já mando o link para você, tá, Eric? Então vamos lá. Tinham outros convidados, tá? Tinham outros convidados e alguns aí... problemas técnicos, não quiseram entrar, não puderam entrar, melhor dizendo, e teve a Jaquita que não quis entrar de forma nenhuma, porque ela não gosta mais de mim, não gosta mais da programação de sexta, ela falou que não vai entrar e pronto, acabou. Jaquita é assim mesmo, a gente tem que relevar, né, fazer o quê, né? Jaquita,
Beijo do gordo, café com pimenta, parceirona aí, brincadeira, viu, pessoal? Ela não pôde entrar realmente por probleminhas técnicos. Quem que tá aí? Deixa eu ver. A Jaqui tá aí, a Fist, foi a Fist da noite. Léo Sayoshi, Dinamo, Lengo, Illuminati, Anjo Castiel, Márcio Saviano, Rinaldo Canoso, olha ele aí. Alisson Brandão, Frei Eric, Leninha Souza. Conhecimento ao alcance de todos, grande Marcos. Fabiana, seja bem-vinda. Quem mais que está aí? O Joaquim, o grande Joaco. Seja bem-vindo, Joaquim. Deixa eu ver, Leninha Souza, Luiz Miguel Pombo. Quem mais, quem mais, quem mais? O Marcelo Estimamiglio. É nóises, é isso aí. Rodrigo Zama, seja bem-vindo. Die Hard, Márcio Saviano, olha ele aí. Quem mais que tá aí? Deixa eu ver, pulou o chat. Mas eu não sei por que que pula o chat desse jeito, dá uma raiva que isso acontece. Você se perde onde tava, né? Aí fica ruim para continuar mandando os abraços aqui, que fica tudo perdido. Deixa eu ver, Rodrigo Zama, Joaquim, Márcio Saviano, Liminha, Carlos Gomes. O Carlos Gomes, esse não tinha mandado abraço ainda. Deixa eu ver, Luiz Miguel Pombo, Lengo, Die Hard, Ufologia e Destaque, Sheila. A Sheila também, tá? O convite lá, se quiser entrar, pode entrar, viu, Sheila? Ah, o Sr. Black também trata de assuntos de ufologia, ele gosta também, fala bastante coisa, então se quiser entrar, fique à vontade. Lucky Maverick! Faz tempo, né, pessoal? Lembra da época da cesta ufológica, né? Então, a cesta ufológica não vai voltar, não, viu? Depois eu vou explicar. Deixa eu terminar os oi's aqui. Deixa eu ver. Lucky Maverick, ufologia, Joaquim, Ana, seja bem-vinda! Val Silva, boa noite! Olha o Frei Eric aí! Deixa eu ver o Leigo da Rádio, Leninha. Acho que eu mandei um abraço aqui para todo mundo. Então, Frei Eric, você quer entrar aqui na live? Se quiser, eu mando o link para você. Na verdade, deixa eu já mandar. É que se quiser entrar, ele entra. Se não quiser, ele não entra. Ele fica à vontade lá. Deixa eu abrir aqui. Estou abrindo o WhatsApp para mandar aqui. Deixa eu ver. Ah, eu não recebi o link, mas gostaria de entrar. Tá aí, eu pedi para você me falar lá no link é dado, link é passado. É isso aí, pessoal. Prontinho, pessoal. Deixa eu abrir minha tela um pouco mais aqui. Lembrando que a gente tem o apoio cultural da Brasil Web Host, Sky News Astronomia, o canal Conhecimento ao alcance de todos. Eu, inclusive, vou colocar mais alguns apoiadores culturais aqui, tá? E agradecendo os nossos apoiadores, o Sérgio, a Elga, o Juliano do canal Ciência News, Davi Marques, Ned Oliveira, Samara Conte, Dino e o grande Marcelo Rios do Hoje no Mundo Militar. Pois é, estamos aí com grandes apoiadores, né, pessoal? Boa noite, Rapina. Boa noite, pessoal do chat. Vocês estão me ouvindo? Estamos ouvindo. Ah, então tá. É que eu fui ligar o microfone aqui, as coisas tudo. Boa noite aí. Estamos chegando aí. Eu caí de paraquedas mesmo na live. Não, mas é legal. A hora que eu entrei na janela da live, eu já ouvi você falando assim: se o Eric quiser entrar, eu falei, nossa, mas. Eu queria mesmo a sua participação aqui. Legal. Então, casou certinho. Porque assim, o Sr. Black, ele vai hoje, ele é o convidado, né, Eric? Então ele vai apresentar, ele vai fazer uma breve apresentação de uma temática e nós vamos conversar em cima dessa temática, né? Inclusive para o pessoal aí do chat que quiser mandar perguntas para o Sr. Black, fiquem à vontade, a gente vai discutindo a temática, não é um debate, né? Então fica à vontade aí, Eric. Teve vídeo novo no seu Perfeito. canal hoje, né? Acabou de sair, fresquinho, não faz uma hora ainda. Eu assisti já lá, já deixei o like e tudo ali. Não só no seu canal, do Marcos, do Ciência News também, da Jaquita. O pessoal tá legal, aprontando bastante aí. É, eu ainda tenho que aprender a mágica que eles fazem de conseguir postar um vídeo por dia, porque dá muito trabalho, cara. Ah, não, fazer um vídeo por dia? Um vídeo por dia você precisa fazer, que eu vou fazer agora esse final de semana. Você tem que gravar vários vídeos num dia só, para você ter tempo de editar e depois ir postando. É complicado.
É, aí junta tudo isso com a faculdade, com as coisas aqui do convento. Não, vai ficar um por semana por enquanto. Tá certo. O Sr. Black, não sei, ele colocou ali que já está pronto para entrar. Então eu vou passar um link aqui no chat para o pessoal, que é o site do Sr. Black, ok, pessoal? E tá também na descrição do nosso vídeo aqui. Eu não posso chamar o Sr. Black pelo nome, tá? Ele é oculto. Ele é oculto. Mas, Sr. Black, você tá por aí já? Bom, bem, bela noite, Rapina. Boa noite, Frei Eric. Prazer aí em estar participando numa live contigo também. Já acompanhei aí lives com você, já vi algum vídeo do seu canal, deixei meu like lá também. E boa noite a todos os amigos e amigas e aos haters que sempre tem aí no chat. Isso tem bastante. Já passou os terraplanistas por aí, mas é normal, normal. Depois a gente vê os dislikes, a gente sabe quem que são os haters e os terraplanistas da vida aí. Pessoal, o Sr. Black aí, para quem não conhece, ele tem um canal aqui, Rumo à Nova Humanidade, aqui no YouTube. Tem também aí o site. Eu, infelizmente, tenho um problema aqui, deixa eu ver se eu consigo compartilhar. Mas minha tela dá problema na hora de compartilhar, porque eu uso dois monitores. Vamos ver se hoje vai. Foi. Hoje foi aí. Tá? Esse aqui é o site do Sr. Black, tá vendo? Então tá o link aí para vocês e também tá na descrição do vídeo o link. Ó. Tem bastante, bastante conteúdo ali. Ó. Eu gosto muito do site do Sr. Black. Quiser falar um pouquinho, Sr. Black, fica à vontade aí. Quiser fazer introdução, falar um pouquinho da sua página ali, e aí a gente começa a conversar. Fica à vontade. Vamos lá. O site, né, foi idealizado justamente por causa da grande censura que existe hoje nas redes sociais, né, principalmente no Facebook e no YouTube, onde muitos assuntos que são inerentes a conhecimento, assuntos mais sérios, eles são praticamente, né, censurados sem nenhum tipo de esclarecimento, sem nenhum tipo de aviso. Eu tive muito material que foi bloqueado ou simplesmente que não foi compartilhado para nenhum seguidor da página ou os meus seguidores, né, da minha página pessoal. E aí, mediante a isso, também o YouTube, com as suas constantes mudanças aí de regras, né, no seu algoritmo, ele também bloqueia muitos dos vídeos, dos podcasts que eu lanço, ele não envia as notificações. Então, o site foi uma maneira de trazer as pessoas que acompanham, que gostam do trabalho do Sr. Black, das informações que eu compartilho aí com todos, né, para que juntasse tudo isso num lugar só, que o site você vai encontrar as matérias antigas da página da Rumo à Nova Humanidade. Hoje as matérias novas, elas vão primeiro para o site e depois são compartilhados um link de acesso apenas no Facebook. Tem uma ferramenta que é o sininho, né, na esquerda, lá na lateral. Então, quando você cria, né, você acessa a página, ele pede se você aceita receber as notificações, e toda vez que eu coloco um material novo lá, você recebe a notificação diretamente do site. Você também pode se tornar membro registrando lá em cima. E tudo isso é gratuito, tá, pessoal? Não é cobrado nada para acessar, não é cobrado nada para ser membro, não é cobrado nada para assistir os vídeos, é tudo gratuito e disponível. Tem o local também, à direita, lá abaixo do símbolo da Nova Humanidade, que é a Biblioteca do Sr. Black, onde eu estou disponibilizando também centenas de livros em PDF nos temas, né, da ufologia, da espiritualidade, do oculto, né? Então tem bastante material interessante para vocês estarem estudando. Tem o canal no Telegram também, que é a Biblioteca do Sr. Black no Telegram, onde eu também coloco os livros lá para vocês estarem, né, baixando, lendo, porque o conhecimento ele tem que ser compartilhado. Então, já que tem muita gente que gosta de compartilhar bobeira, piadinha, asneira, foto pornô, imagem de gatinho e etc., o Sr. Black, ele compartilha livros, ele compartilha matérias, né, relacionadas aí a esses temas que são bem, bem interessantes, né? Quero fazer uma breve introdução Eu também a respeito do controle. compartilho gatinho, cara. Tá vendo? Eu também compartilho gatinho, só que tem gente que só faz isso o dia Pois todo, é. enche o saco, né? Você entra num perfil de uma pessoa, só tem galhofa, só Só tem tem abobrinha, só tem futilidade, né? Então, assim,
Né? Você expressa para o universo aquele reflexo, né? O que você expressa para o universo exterior é o reflexo do que você tem no seu interior. Então, se você só compartilha asneira, bobagem, piadinha, baixaria, briga, fofoca, etc., o que, que você tem no seu interior? Né? É para a gente refletir sobre isso. Né? Infelizmente, a nossa sociedade ela é baseada, em grande maioria, na futilidade. Por isso, os resultados que nós temos hoje. Pior que isso, eu sou obrigado a concordar. Então, assim, né? A convite do Rapina hoje, né? Ele me convidou há uma semana atrás, aí umas duas ou três lives atrás aí que ele fez, né? Para a gente estar fazendo uma live juntos aí. Nós já fizemos live juntos, mas lives para estar combatendo os galhofeiros, os ufólatras, né? os niburritos, os nibirutas, né? Os sensacionalistas, aquela galerinha que não para, né? Que insiste com suas manipulações, com suas mentiras, com suas galhofas, tentando arrastar aí uma multidão de seguidores para os mais diversos benefícios. Eu sei que toda vez que eu e o Rapina vamos fazer uma live junto, esse pessoal chega, esse pessoal está assistindo, esse pessoal está participando no chat, mas hoje vocês não serão as estrelas, hoje vocês não serão o nosso tema. Só quero esclarecer. Mas eles vão vir aqui falar depois ali. Para de falar mal da gente, que não sei o quê. Mesmo falando deles. Eu só quero esclarecer para eles, né, para esse pessoal, que o Sr. Black está quietinho, né? O Sr. Black deu um tempo, o Sr. Black parou. Teve gente que até veio falar assim: nossa, o Sr. Black se arrependeu, né? De estar falando aí dos meninos e etc. Mas pensem bem: não é porque o Sr. Black está quieto que o Sr. Black está morto ou que o Sr. Black está concordando com alguma coisa. Simplesmente eu estou deixando que vocês sejam aquilo que vocês têm condições de ser e mostrem a todos, mesmo com todos os avisos que já foram dados, com todas, né, as contra-informações que já distribuíram, com todas as informações que nós já rebatemos e provamos que é tudo galhofa, né, aquilo que vocês são de verdade. E logo, logo, tudo aquilo que foi dito, né, as consequências, elas irão chegar até vocês. Então não tem por que eu ficar dias e dias fazendo lives e lives e lives para falar de um assunto tão batido e tão ridículo que é Nibiru, que é P7X, que é esse escambau A4, todo o mendigo de likes, pagodeiro, lá tocador de pandeiro. Esse pessoal aí, para mim, é uma página que está virada em stand-by e no momento apropriado, no momento propício, será reaberto esse capítulo e novas informações serão adicionadas. Tá ok? É, então, esse pessoal acha que a gente fica quietinho. Quando tá quietinho, tá aprontando. Cuidado! Exatamente. Bom, vou falar pra isso. Ó, criança, quando fica quieta, ou tá dormindo ou tá fazendo arte. Entendeu? Então, o Sr. Black, ele é muito mais perigoso quando ele tá quieto. Tá ok? Quando ele tá quieto é porque ele tá vendo outras coisas por outros lados, outras formas de interagir, outras formas de agir, e com relação a galhofeiro, mentiroso, estelionatário, criminoso e tantos outros assim, eu tenho as minhas parcerias com os órgãos públicos necessários, e todo esse material tá sendo constantemente enviado, atualizado, e aí cabe a eles tomarem as decisões aí e as punições necessárias. Eu sou apenas um transmissor de informações. Então, fiquem aí de antenas ligadas, se você está pisando fora da faixa, se você está fazendo coisa errada, se você está enganando gente por aí, se você está dando golpe, praticando estelionato, vendendo terreno em Marte, na Lua, fazendo bunker para se esconder de dinheiro para telescópio e todo esse tipo de galhofa, uma hora você vai receber uma visitinha aí, vão bater na sua porta e você vai receber as boas notícias. Vão bater na sua porta e não vai ser a testemunha de Jeová. Não, vai ser outra coisa, vai ser bem legal, né? Tá certo. Nós combatemos a desinformação, porém, esta não é o meu foco, a minha rotina. A rotina do Sr. Black é em transmitir sementes de conhecimento. Tá em diversos assuntos, né, relacionados lá no meu site. Vocês vão encontrar espiritualidade, ufologia, ocultismo, sobrenatural, paranormal, mistérios do universo, mundo subliminar, filosofia e muito, muito mais. Então, assim, tem muita informação que às vezes é uma contra a outra, sim, justamente para que você crie dentro de você aquele raciocínio e aquele pensamento de discutir, questionar, procurar,
pesquisar. Quando você vai numa biblioteca, a biblioteca ela não é só de um único assunto. Ela tem livros de todos os assuntos divididos por sessão. Então o Sr. Black ele faz isso no site. Ele tem várias informações divididas por setor, por sessão, e vocês estão lá com todo esse conhecimento aberto no alcance dos seus dedinhos em qualquer minuto na frente do seu celular. Então, em vez de ficar falando besteira no WhatsApp, ficar vendo X vídeos e outras coisas aradas, né, desnecessárias, vão adquirir conhecimento, porque este é o verdadeiro tesouro e a verdadeira chave para a liberdade da Matrix, que é o nosso assunto de hoje. Né? Hoje nós vamos conversar sobre esse mundo holográfico, né? Ah, mas aqui a gente tem que alertar o seguinte, quando a gente fala de Matrix, pessoal, não é igual o Rubens Sodré, não, viu? Não é igual aquele outro lá, não. A gente está falando justamente desse mundo encardido que a gente vê aí. E aí, o Rodrigão chegou mais um aí para ajudar. E, então, para não confundir os assuntos, hein, pessoal? Não pensa que quando a gente fala termos que são usados por Rubens Sodré, é que a temática é parecida. Porque o Rubens, na verdade, ele que corrompeu todo esse conhecimento, essas coisas, para fazer o que ele apronta. O Rubens é mais um que é combatido aí pelos que foi, né? Que é hoje em dia, quem que dá bola para Rubens, né? Praticamente ninguém. Fala, Rodrigão. Opa, são nacionalistas, né, Rapina? Esses são conhecidos. Boa noite, Rodrigão. É, dinheiro, né, cara? Dinheiro que conta. Salve, Rodrigão, do Conhecendo Fatos. É isso aí. Fala, Rapina. Grande Eric, Frei Eric e também o Sr. Black. Boa noite a todo mundo. E se o assunto é falar mal de teorias de conspiração, tô aí, tô na área. O Sr. Black vai apresentar o tema aí para nós hoje, que hoje o canal é dele. Depois que ele apresentar o tema, aí nós vamos começar a sabatinar o Sr. Black. Preparado, Sr. Black? Sim, sim. Eu sou da seguinte convicção, Rapina. Eu não sou dono de todas as respostas, não sou dono da verdade. Eu apenas sou um pesquisador, uma pessoa interessada em conhecimento e uso o meu tempo livre para estar aí, né? Pesquisando coisas úteis, compartilhando informação com as pessoas sobre isso, né? Sempre aberto ao novo, destruindo o meu sistema de crenças, né? Derrubando estas barreiras conflitantes que são inerentes a todo ser humano, e aí, aberto ao novo, o meu pensamento e a minha consciência sempre vai estar em constante evolução, constante ascensão. Se de repente vocês me fizerem alguma pergunta e eu não tiver a resposta naquele momento, vocês podem ter certeza que vocês vão ouvir de mim um grande não sei, mas vou procurar saber, vou procurar aprender, e assim que eu tiver o conhecimento, eu vou colocar essa matéria no site lá, em resposta ao que eu não soube dizer, tá ok? Não me coloco como melhor que ninguém, não sou especial, não sou diferente de ninguém, apenas tenho uma visão diferenciada aí sobre a realidade ao meu redor. E o pessoal, para quem também não conhece o Sr. Black, fala assim, não, mas por que ele fica escondido atrás de uma máscara, não mostra o rosto dele, etc, etc? Bom, vocês sabem o tanto que eu fui ameaçado só pela Terra plana, por falar ali e mostrar as coisas contra a Terra plana, né? O Sr. Black, ele sofreu ameaças muito piores do que as minhas, e ele realmente enfrentou um pessoal da barra pesada aí no passado ali, então a melhor coisa para ele mesmo foi se proteger. Então, é só por isso. Mas ele não fica oculto aí atrás do anonimato, não, viu? Não é bem isso daí, que a gente já explicou a questão de anonimato no YouTube, e todo o pessoal que ele critica também sabe muito bem quem ele é. Ele só se protege um pouco mais do que eu deveria ter seguido esse exemplo também, mas eu preferi não. Mas então, estamos aí, certo? Então, vamos começar, Sr. Black. Vamos lá. Quiser apresentar o tema antes, desculpa, mas se alguém tiver alguma pergunta aqui já de antemão para o Sr. Black quiser fazer, Eric ou Rodrigão, aí, antes dele começar, falar alguma coisa, se tiverem alguma coisa para perguntar, fica à vontade, vocês dois aí. Alguém quer perguntar alguma coisa? Dou-lhe uma, dou-lhe duas, Rodrigão, Eric. A princípio não, vamos deixar rolar aí e vai surgir as perguntas. Tá certo, tá certo. Então é isso aí, ó. O canal é seu agora aí, Sr. Black. Fica à vontade. Quase que eu te chamei pelo nome.
Acontece, acontece. Essa pergunta realmente todo mundo faz. Isso eu tenho que gravar um vídeo e colocar no meu canal com o título Por que o Sr. Black usa máscara, né? E o duro que esse tipo de pergunta, o pessoal tem tanto personagem no YouTube, você vai lá ter o Contente, tem o antigo Tio Lu, né? Que antigamente também era um personagem, depois ele tirou porque ele queria continuar ganhando o dinheiro do YouTube, e o YouTube não ia deixar, né? Enquanto ele estivesse com a máscara. Eu, como minha intenção nunca foi ganhar dinheiro do YouTube, então eu mantive e vou manter o meu personagem até a hora que eu achar, né, necessário. E o dia que eu não achar mais necessário é o dia que o Sr. Black vai sair da plataforma, vai sair do YouTube, não vai postar mais nada, né? Então não vou, né, continuar sem ser o personagem. Porque o meu foco também não é fama. Eu não quero aparecer para ser reconhecido na rua, gente vir conversar comigo, pegar na minha mão, falar, ah, eu sou seu fã, ah, me dá um autógrafo, ah, você é isso. Não. O meu foco sempre foi o quê? As informações, né? Os conhecimentos que eu passo. Não o cara por detrás do manto do Sr. Black. Tá ok? Então, o Sr. Black no futuro pode parar ou pode passar para outra pessoa. O Sr. Black pode ser qualquer um. Tá ok? Então, vamos lá ao assunto de hoje. Esse assunto, eu coloquei um texto no meu site essa semana, né? Se eu não me engano, foi ontem, com o título Imersos na Matrix. Então, quem quiser depois ler na íntegra, né, o texto, é só acessar o site, ele vai estar ali. E a partir daí que eu vou estar aí desenvolvendo essa live com vocês, né? Então, no texto que foi colocado lá, nós chegamos a um consenso, né, o resultado de uma pesquisa de informação, de troca de ideias entre várias pessoas sobre esse tema, e aí, né, eu juntei algumas informações e coloquei esse texto para vocês, e eu vou fazer uma pré-leitura dele, e a partir dele nós vamos debatendo aí e pegando outros caminhos que estejam relacionados ao tema, né, Imersos na Matrix, né? Primeiramente, tem muita gente que está nesse ramo aí, nesse meio, mas não entende ao certo o que é a Matrix. Então, a Matrix, ela é uma escola ou ela também pode ser uma prisão. Ela depende da perspectiva que você escolher para a sua realidade. Por um lado, é um sistema de ensino hiperdimensional, que acelera o seu ritmo de evolução espiritual, proporcionando-lhe experiências catalíticas em respostas aos seus pensamentos, emoções e composição espiritual. Por outro lado, muitas destas experiências se manifestam como forças predatórias, atacando principalmente as suas fraquezas, os seus buracos, né? As suas carências existenciais. Naturalmente, a única maneira de evitar ser manipulado por estas forças é descobrir, integrar e transformar as suas fraquezas em forças, realizando indiretamente o propósito mais elevado da Matrix, que é ajudá-lo a transcendê-la. Mas, obstante a estas forças predatórias hiperdimensionais, possuem um livre arbítrio e têm a sua própria agenda, que é expandir a sua base de poder e sustentar-se alimentando-se das energias emocionais da humanidade, aquele lance das pilhas energéticas, né? Aquilo que foi sugerido até no próprio filme com o mesmo nome, Matrix, onde o ser humano nada mais era que uma pilha energética alimentando todo um sistema, né? Um sistema de tecnologia altamente avançado. Bem como impedindo que qualquer pessoa se conscientize o suficiente para adicionar influências desestabilizadoras à prisão espiritual, né? Espiritual holográfica, que está ocorrendo aqui na Terra. A soma total de seu sistema de manipulação hiperdimensional pode ser chamado de um sistema de controle Matrix, uma escola de fortes golpes que enfraquece os espiritualmente fracos e fortalece os espiritualmente fortes, de acordo novamente com a escolha de serem vítimas ou serem guerreiros. Vai de você.
Você constrói a realidade a qual você está imerso hoje. Portanto, se você é uma pessoa que está presa às decepções do passado, às más escolhas, às mágoas, aos vícios para esquecer, né, determinada situação do seu passado, porque às vezes muita gente é levada ao vício por uma fraqueza emocional, mental e espiritual, um buraco interno, e quer tampar, quer esconder este buraco de qualquer forma. Aí recorre a um vício como uma forma de criar uma nova ilusão dentro da ilusão ao qual você já vive. Por outro lado, se você é uma pessoa que é mais independente, que é mais fortalecida interiormente, independente da sua crença, tá? Uma coisa que eu quero deixar claro aqui hoje, eu não estou aqui para debater crenças. A crença, ela é livre, cada um pode acreditar no que quiser, no coelho da Páscoa, né? Nos homens gato, nos homens cachorro, pode acreditar no que quiser. Se a sua crença o ajuda a ser uma pessoa melhor, e sendo uma pessoa melhor interiormente, você transmite essa bondade, esta melhora exteriormente, e transforma todos que estão ao seu redor de maneira positiva, pode continuar saudando, batendo palmas, falando amém para o coelho da Páscoa, para quem vocês quiserem. Nós não estamos aqui para destruir isso. Eu só estou aqui hoje para fazer você refletir sobre algumas possibilidades dentro desta realidade, alguns caminhos. Nós vamos entrar num assunto que é muito complexo, porque ele é relacionado a algumas teorias que até são pesquisadas hoje pela ciência atual, que são as possibilidades dos universos paralelos, né? As existências dimensionais, os planos dimensionais. Então, tudo isso também já é debatido nos campos da ciência. Então, a Matrix, ela é um sistema que gerencia tudo isso. Vamos pensar num computador que precisa ter o seu sistema operacional para gerenciar as diversas funções e diversos aplicativos para as mais diversas realidades que podem ser construídas através desse computador. Então, é um sistema altamente evoluído, gerenciado por um sistema de inteligência artificial inimaginável dentro dos nossos padrões de conhecimento hoje, né? Porque uma das coisas mais erradas que o ser humano tenta fazer é explicar o inexplicável dentro do seu próprio limite de conhecimento. Ou seja, se as vacas pudessem falar, né, tivessem o domínio do mundo, com certeza o seu Deus teria chifres, né, e a palavra de ordem seria mu, né? Então, para nós vermos como nós somos limitados dentro das nossas próprias concepções, né? O texto, ele é bem interessante. Vai ter pontos aí para a gente estar fazendo algumas pausas e conversando. E aí eu vou continuar a leitura. Mas agora vou fazer a primeira pausa. Baseado no que eu já falei até agora. Alguém quer acrescentar, tirar algo, perguntar alguma coisa? Agora é o momento. Opa, então agora entra nós. O Alder Faleiro, ele fez uma pergunta aqui do chat. Eu vou passar a primeira pergunta dele, depois eu já passo pro Eric e pro Rodrigão aqui. O Alder Faleiro, ele pergunta o seguinte: na atual conjuntura que estamos, né, na atual conjuntura, estamos regredindo como espécie, já que estamos em pleno século XXI discutindo Nibiru, Terra Plana, ou isso é uma falha na Matrix? Eita, o Alder. Eu não digo que seria uma falha na Matrix, né? Eu digo que é mais uma falha da concepção do ser humano com relação à sua interação com a realidade. A tecnologia, ao mesmo tempo que ela encurtou as distâncias e ela facilitou, né, muitas coisas para a humanidade, ela também a emburreceu e a tornou totalmente dependente dessa tecnologia. Hoje você pega jovens aí, adolescentes, que têm dificuldades em fazer contas básicas de matemática, porque já se tornaram dependentes da calculadora que está no celular, né? Eu gosto de usar um exemplo. Meu avô, né, ele estudou até a terceira série equivalente, né, do tempo dele. E ele fazia contas de dividir com 6 números na chave de cabeça. E eu, na época, né, eu estava na 5ª série, 6ª série, quando ele me falou isso, e me provou isso, eu não sabia nem por onde começar a fazer essa conta.
nem por onde começar. E é impressionante que você pegava a calculadora e fazia a conta, o resultado que ele dava de cabeça era praticamente aproximado. Tinha aquela diferença de décimos, né? Porque a calculadora vai aquele número imenso, né? Então tinha essa diferença, mas o grosso mesmo da conta estava ali. Então, tudo é um projeto social, aí nós vamos ter que entrar em assuntos de política, né? De controle de massas, de manipulação de massas, que é tudo também aplicativos da Matrix, ou seja, tem as hierarquias de controle. Então é interessante para as hierarquias de controle que a massa, o grande número da população, ele seja constantemente distraído, seja constantemente dividido, que fique constantemente um contra os outros sobre os mais diversos temas. Você pega aí futebol, política, religião e etc. Você vê um povo que fica degladiando entre si sobre esses temas. Pois um povo unido, um povo interessado em conhecimento, não é um povo manipulável, não é uma massa de manobra. Então, infelizmente, estamos no século XXI, onde muitos de nós hoje, com 40 anos, imaginávamos a chegada aí do ano 2000, onde teríamos carros voadores no estilo Jetsons, pois né? É. Teríamos tantos, né, prédios voadores, né, formando grandes conglomerados, coisas que a gente só vê em filme. Mas, infelizmente, o ano 2000 chegou e nada disso aconteceu. Temos avanços? Tivemos avanços? Sim, tivemos avanços. E, ao mesmo tempo, esses avanços surgiram para nos controlar e ainda mais nos escravizar e ainda mais nos separar do todo. Hoje somos uma geração de corcundas, né? As pessoas só olham para baixo o tempo todo nessa maldita telinha preta que é o celular e na maioria do tempo com bobagem, com galhofa. Tem uma ferramenta que pode abrir vários conhecimentos de várias situações, mas as pessoas preferem o fútil, preferem ficar vendo Instagramzinho de menina de biquíni, não que isso seja ruim, mas o tempo todo também, né? Não dá. Gatinho, bobagemada, piadinha, pornografia, as mais inutilidades. Aí você pega um texto com um conhecimento que passe, que tenha mais de um parágrafo, as pessoas têm preguiça. Não, ninguém lê mais nada hoje em dia. As pessoas têm uma preguiça muito grande. Por isso que a minha ideia hoje é transformar a maioria das matérias em texto que eu tenho no site em vídeos, em lives, né? Tá conversando com as pessoas sobre esses temas. Porque os textos estão lá, só que eu acompanho as visualizações e mediante a determinada importância de um tema ou outro, você vê que a visualização é ridícula. Aí você pega um vídeo de um otário tomando banho de Nutella no YouTube, o cara tem um bilhão de visualização para ver um cara barbudo se esfregando em Nutella dentro de uma banheira. Teve um que entrou numa banheira de pimenta esses tempos atrás aí, quase morreu. Exatamente. Então é só palhaçada, né? Então eu tenha respondido essa pergunta sua aí, a Alder, né? Se tiver mais alguma pergunta, se vocês quiserem também algo, vocês estão livres aí, pessoal. Não, mas fica tranquilo, que eu vou passar aqui para o Eric e também para o Rodrigo. Mas antes, deixa eu mandar aqui um beijo para a Cláudia. Cláudia, beijo do gordo. Seja bem-vinda. É isso aí, Eric ou Rodrigão, quem quer ser o primeiro aí? Fique à vontade. Eu vou passar. Eu vou tomar a palavra. Isso, eu ia passar para você também. Fique à vontade. O Marcos, o Conhecimento ao Alcance de Todos, colocou uma pergunta que eu acho que vai um pouco em direção do que eu gostaria de colocar. Você fala, Sr. Black? Então vamos só ler a pergunta do Marcos aqui, que é para... Daí nós já acrescenta tudo. O Marcos, ele colocou a pergunta seguinte, ó. Você disse que nós vivemos em uma Matrix. Você considera isso como fato? Essa seria a pergunta do Marcos. Pode acrescentar, fazer o que você desejar aí, Eric. Quando o Sr. Black fala de sair dessa Matrix, né, ou ter um conhecimento além, né, ou uma busca maior do que isso, para mim, que estou estudando filosofia, vem na cabeça logo a imagem da caverna de Platão, né, que Platão fala assim, que as pessoas, que o que a gente vê da realidade, as sensações, elas... são como se fossem imagens projetadas na parede de uma caverna, né? E quando a gente tem que fazer o processo do conhecimento, da busca do conhecimento, da verdade, para conseguir sair dessa caverna e contemplar o mundo como ele realmente é, né? E aí eu queria saber assim, você fala dessa Matrix como essa ilusão, dessa busca interior,
ou busca, né, de conhecimento mesmo, ou como algo que, não, realmente, é de fato, a gente está numa Matrix, preso lá, é aquela imagem do filme, né, alimentando lá um sistema com a nossa energia vital. Eu queria entender isso. Para mim, acho que não ficou muito claro, né? Acho que tem outras pessoas assistindo aí que também... É o mesmo primeiro contato contigo, então, assim, não ficou muito claro, né? Eu queria entender isso. Então, vamos lá. Vamos por partes, como dizia Jack o Estripador, né? Matrix, ela tem várias concepções. E as concepções de Matrix, elas são inerentes a cada um. Por ela ser tridimensional, nós somos seres tridimensionais, tudo está ligado às nossas próprias experiências, né? E a forma que nós interagimos com este mundo. E nós interagimos com esse mundo através do quê? Da forma que nós captamos sensorialmente tudo, através das emoções, através do nosso tato, através da nossa visão, da nossa audição, da nossa comunicação, né, da nossa vibração energética. Então, nós criamos o tempo todo essa realidade. Então, a Matrix, na verdade, somos nós mesmos. Porque nós criamos este mundo, a forma que nós vemos este mundo, a forma que nós interagimos esse mundo, baseado nas nossas próprias experiências, que são ligadas aos nossos julgamentos, que são ligadas às nossas necessidades, e principalmente sobre os dois fatores que comandam o ser humano em 99,9% do tempo, que é o quê? A dualidade e a conveniência. Quando você entende sobre a dualidade e a conveniência do ser humano, automaticamente você começa a entender porque que muita coisa é como é. Porque o seu vizinho age daquele jeito, porque a sua esposa pensa daquele jeito, porque o seu filho às vezes não quer nada com nada, porque que o governo usa de ter determinadas ações, sendo que seria mais fácil fazer de tal maneira, e por aí vai. Então, quando a gente fala em Matrix, nós estamos falando em vários níveis e níveis e níveis dentro de uma ilusão que pode ser ao mesmo tempo uma escola, um aprendizado, mas também pode ser uma prisão tortuosa, né? Então Não, pode falar, pensei que você já tinha concluído. Isso. Eu tenho essa mania de falar meio pausadamente, né? Então tem pessoas que acham que eu vou terminar uma coisa, mas eu já estou inventando uma outra, né? Não sei por quê, que eu já tentei mudar essa forma de falar. Mas principalmente quando eu estou raciocinando sobre algo. Eu acho que primeiro eu mentalizo, né? Depois eu verbalizo, para depois eu realizar. Então é uma escadinha que funciona no meu raciocínio. O Sr. Black parece que é meio louco, mas ele não é não, tá, gente? É meu jeito só de ser, tá? Então, de louco todo mundo tem um pouco, né? São os loucos que mudam o mundo, porque os normais estão preocupados o tempo todo em serem uns iguais aos outros. Né? Deus, tá certo. Então, vamos lá. Então, assim, a Matrix, essa alusão à caverna de Platão, ela realmente, se você for explicar essa imagem com umas palavras mais simples, é isso. Eles foram presos e viviam o tempo todo vendo sombras refletidas numa parede. Então, toda a experiência que eles tinham, voltando lá no lance de sermos seres tridimensionais e vivendo essa experiência tridimensional através das nossas experiências e etc., eles só tinham esta visão do mundo, essas sombras projetadas. E cada sombra eles definiam como determinada coisa, nomeavam elas. Quando um deles conseguiu se libertar e foi para de trás desta parede e viu o fogo, a luz que projetava essas sombras, ele estava vendo já um início de um mundo novo. Automaticamente, uma nova concepção, uma nova consciência se abriu para ele. Primeiramente, para ele tentar entender o que era aquilo, aquele fogo que ele nunca tinha visto. Depois de muito tempo, ele tomou coragem de avançar para além do fogo e sair da caverna. E aí, é aquela explosão, né? Aquele boom. É a mesma coisa que pegassem nós hoje e tirássemos aqui do planeta Terra e fizéssemos nós viajarmos pelo universo. Por quê? Nós temos uma visão do que é o espaço, do que é o universo, pelas palavras dos outros, pelos estudos de outros. Mas nenhum de nós saiu daqui da Terra e foi lá em cima ver o que realmente tem. Então, se eles falarem que é assim, é assim. E muitos poucos de nós vão ter essa capacidade. Ah, Sr. Black, mas tem os caras que faz projeção astral e fala que é assim, assim, assim. Tá,
mas você realmente está vendo de novo a explicação pela visão do outro. Quando você deixa de viver o mundo exterior e começa a viver o mundo interior, a viver as suas próprias experiências, criar as suas próprias realidades, tirando estas amarras dessa escravidão, dessa necessidade de pertencer ao grupo, de ser aceito a um grupo, porque você tem as mesmas ideias, você se expande e se abre ao novo. E sair da Matrix é isso, é você se expandir e abrir-se ao novo, porque ela tem níveis e níveis. E quando você se considera desperto, automaticamente você está em outro nível de prisão. Entendeu? Você está novamente se limitando. Eu considero, assim, no termo Matrix, tá? Também respondendo na questão da mesma pergunta que foi feita para você, colocando meu comentário, tá, pessoal? Eu considero, assim, a Matrix tudo aquilo que aprisiona a gente de alguma forma. Então, eu vejo hoje o mundo mais ou menos como o Sr. Black apresentou agora. As pessoas, elas estão robotizadas e a gente está perdendo principalmente os conceitos que a gente tinha antigamente, família, amigos e pessoas, e está transformando isso, por exemplo, nas redes sociais. Rede social não transmite emoção, não transmite contato, calor humano. Então, eu acho que essa prisão que o próprio Sr. Black aqui define seria justamente isto para nós. É algo que nos prende e a gente passa a ver o mundo como essa coisa maluca que a gente tem hoje, e a falta desse contato humano tem afastado, tem distanciado, né, cada vez mais as pessoas. Então, a proposta da internet, por exemplo, que era aproximar, né, diminuir o mundo, realmente isso ocorreu, diminuir o mundo, mas ao mesmo tempo distanciou as pessoas, te aproxima de quem está do outro lado do planeta, por exemplo, mas te afasta da sua família, dos seus amigos. Quantas pessoas hoje aqui, por exemplo, quando vão dormir, chega lá, boa noite, pai, boa noite, mãe, bença, pai, bença, mãe, né? Então essas coisas não ocorrem mais. Então eu vejo isso como Matrix, eu entendo dessa forma. Exatamente, por isso que eu disse, a Matrix é um sistema tão complexo que ela é relacionada exatamente à experiência individual de cada um. Portanto, A gente não está falando, o filme mostra uma coisa, mas a gente está levando aquilo do filme assim, de uma forma poética, viu, pessoal? Não que a história do filme, não é isso que é a proposta do Sr. Black, tá? Não é isso, mostrar que o filme é real, que existem máquinas controlando a gente, não é isso não, tá? Exatamente. Existe sim uma teoria, né, baseada em alguns pesquisadores, sobre o quê, né? A possibilidade de existir uma inteligência artificial, um ser artificial altamente evoluído de bilhões e bilhões de anos, que desenvolveu um sistema baseado em controle, aonde entra o tal do Demiurgo, o tal dos Arcontes e por aí vai. Só que se eu for pegar essa linha agora, a gente vai para um outro caminho que não é o foco hoje. Não é o foco. Uhum. Exatamente. Esse tema Matrix, a gente pode abrir 50 lives a respeito dele, e nessas 50 lives, cada uma dá um direcionamento a um tipo de foco, né? Para você tentar chegar a uma conclusão final. Mas a conclusão que é mais inerente hoje, baseado em tudo isso que eu já vi, é relacionado completamente o quê? A interiorização. Um dos caminhos para resolver esse problema é a interiorização, resgatar valores que hoje não existem mais. É aquele lance da integridade que eu sempre venho batendo na tecla em todos os meus vídeos, em lives e lugares que eu participo. Hoje, a humanidade, ela está muito corrupta. E eu não digo corrupção, porque as pessoas ligam corrupção à política. A política, é a corrupção humana, né? Exatamente, mas é a corrupção humana. Quando você usa o jeitinho brasileiro, né? Quando você está tirando vantagem de alguém, quando você está colocando toda essa sortileza de forma, sabe, exagerada para fora, você está sendo corrupto. Pois a integridade, ela é o oposto.
ela não procura tirar vantagem, ela procura o quê? Ajudar, ela procura compartilhar, ela procura somar. A corrupção, ela divide, ela separa, o interesse dela é o controle, é a conquista, né? Eu ouvi numa live, não lembro em qual canal, provavelmente foi no canal da Rádio Remix Esotera, que é um canal que eu ouço bastante, né? Principalmente quando vai o Caio Breno, não sei se vocês conhecem o Caio Breno. A minha linha de raciocínio, minha linha de pesquisa é muito parecida com ele. Eu concordo em alguns termos, discordo em outros termos, mas a gente acaba chegando, às vezes, nas mesmas conclusões sobre aquilo que é mais importante, né? Tem umas galhofinhas no meio? Tem umas galhofinhas no meio. Como tem gente também que fala, o que o Sr. Black também fala, tem umas galhofas no meio. Pode ter também, né? Cada um é aquilo que eu falei. Julgamento, necessidade, dualidade e conveniência. Se a sua conveniência hoje é baseada em ver que o que eu estou falando aqui é uma galhofa, boa sorte, né? Vai ver o vídeo do gatinho, né? Vai ser, seja feliz, vai bater pau aqui e luta, vai ser feliz, entendeu? Boa sorte. Mas eu estou falando com vocês aqui sobre o quê? Integridade. E a integridade é uma das chaves que vai te liberar de alguns níveis desta prisão. Não digo que a integridade ela é a solução definitiva, não. Por quê? Porque a Matrix é níveis e níveis. E quando você é igual passar de fase num videogame. Você vai passar de fase no videogame, você vai precisar daquela ferramenta, daquela chave, daquela arma, daquela armadura, daquele poder. Vai enfrentar determinado desafio, passou. Só que para aquela fase seguinte, o que você fez na anterior já não é a mesma coisa. Você já tem que adquirir novos conhecimentos, novos poderes, novas armas, novas armaduras e por aí você vai evoluindo. Então eu acredito que no nível hoje, onde se encontramos aqui a sociedade, né, a humanidade no aspecto geral, a integridade é um dos caminhos, é uma das ferramentas mais poderosas e mais importantes para transformar esse mundo. Por quê? Você transformando primeiramente, internamente a você, seguindo os caminhos da integridade, que são baseados em honestidade, transparência, humildade, inocência, simplicidade, né? Você começa a interagir com as pessoas de uma forma diferente, aquilo que o Rapina falou. Você vai numa reunião hoje de família, numa festa de família, numa, sabe, qualquer lugar, você vê a molecada num quarto, tudo enfurnada, cada um num celular, né? Isso quando tem aqueles também que gostam de fumar aquela tal do narguile, né? Junta duas coisas do capeta, né? Desculpa aí, Frei, né? Junta essas duas coisas, o celular e a narguile, e aí pronto, virou um mundo de Bob. Você abre a porta, sai aquela fumaceira, você tá entrando em outra dimensão. Outra dimensão. Aí você pergunta o que eles estão fazendo, eles estão tudo com cara de trouxa lá, né? Não falando coisa com coisa, vendo um monte de besteira no celular, fumando aquele troço lá e ema. Aí você acha que isso é um problema só da juventude. Não é. Você vai para o outro cômodo, tá lá os mais velhos também, às vezes sentado no sofá ou sentado nas cadeiras no quintal, e cada um com o celular também, fazendo outro tipo de galhofa. Né? Aquelas pessoas que são apaixonadas por foto, que a cada 10 segundos está tirando uma foto de perfil, de frente, por baixo, de lado, de costas, de reverso, né? De avesso, e nunca tá bom. Posta 1 milhão de coisas, tem gente que vai comer um arroz com feijão, tirar foto para postar no Instagram. Você quer saber da vida de alguém hoje em dia, é só entrar nessas redes sociais. Tudo. Posta se tu indo ao banheiro, falando com as coisas absurdas, né? É ridículo. Teve uma experiência que foi feita aí, social, do envelhecimento, né? Você em 2009 para 2019. Todo mundo participou disso. Quem estava por detrás disso? O Google. O Google por detrás disso fazendo o quê? Levantando dados para um sistema de reconhecimento facial, que já está implantado na China, fora outras coisas que estão lá acontecendo. Mas ninguém está atento a isso. Todo mundo acha legal. Olha, eu fiquei mais velho, fiquei mais bonito, fiquei mais feio, fiquei não. Como que o sistema vai reconhecer como você envelhece? Qual é o padrão de envelhecimento de uma sociedade? Quais os pontos que o sistema deve reconhecer? Através disso. Então, toda a inocência das redes sociais, ela é uma grande de uma máscara para colocar o quê? Grilhões nas mãos e nos pés de uma sociedade e manipular as massas. Você vê hoje que uma rede social, que é a internet, elegeu um presidente. Se ele está fazendo bem, se ele está fazendo mal, se está certo, se está errado, mas elegeu um presidente. O que essa rede social vai ter de poder de fazer amanhã? Tudo isso são o quê?
Artifícios da Matrix, Controle, Separação, Estratégias de Manipulação das Massas. Tem um vídeo no meu canal que fala disso, né? No On Shows, que é as 10 estratégias de manipulação das massas. E se você ouvir, você vai ver que tudo que ele está dizendo lá acontece, é real. Tem também os famosos protocolos de Sião. Quem já teve oportunidade. Então, esse é meio questionável, né? É questionável, mas ele faz sentido. E aí você pega o livro de George Orwell, né? 1984. Começa a folhear. Tem um filme no YouTube dublado, em preto e branco, de 1984, George Orwell, que é baseado no livro, e foi uma das primeiras versões que eu estava assistindo esses dias. Tem uma hora e meia de duração, mais ou menos. É muito interessante. E você começa a ver todo esse sistema de controle que eles imaginaram lá na década de 40, imaginaram, colocaram como uma ideia de ficção. Hoje, ele praticamente é operante, ele praticamente está aqui, ó, ao nosso redor, o tempo todo. E o maior perigo é aquele perigo que está na frente dos seus olhos o tempo todo e você não o vê, você não o enxerga, pois nós estamos imersos nisso. Deixa eu passar para o Rodrigo um pouquinho, ver se ele tem alguma pergunta também, peraí, só um minutinho. Rodrigão, quer colocar alguma coisa a respeito de tudo que já foi falado? Fique à vontade. Bom, assim, minha visão a respeito de Matrix é o seguinte: não existe um sistema. Na verdade, eu acredito que existem sistemas, né? Como o próprio Sr. Black falou, que é uma coisa muito interior. Eu acredito que quando falamos de Matrix, estamos falando de realidades que são projetadas na consciência das pessoas. Ou seja, o ser humano são muito influenciados. Dependendo da região onde nós nascemos, nós podemos escolher uma religião, podemos aprender uma língua ou várias línguas. Existem regiões que falam duas línguas, então isso é apenas uma pequena demonstração do quanto o ser humano ele é influenciado. Então, no contexto de mundo, nós temos, hoje em dia, com a internet, um choque de diversas matrizes, né? Então, a gente tem aí conflitos culturais, conflitos religiosos, conflitos políticos, conflitos até mesmo científicos, vamos dizer assim. Porque é colocado em nossas mentes diversas coisas que são tidas como realidades ou fatos, e na verdade algumas têm evidências, outras não, e as pessoas compram essas ideias e tornam aquilo a realidade delas, e elas lutam para que aquela realidade seja preservada. Então, para mim, isso é o conceito de Matrix, diferentemente do que o filme mostra, diferente do que eu vejo muitas pessoas discursando pela internet. A Matrix, na realidade, é uma crença, tá? Na minha visão, é uma crença, ou aliás, múltiplas crenças, e cada um carrega mediante a forma como ela vê o mundo. Ela torna aquela crença a sua realidade. Então, a fuga da Matrix, sair da Matrix, na verdade, é buscar o verdadeiro conhecimento pautado em evidências. Evidências que você mesmo pode comprovar, e não que são evidências trazidas por outros e que talvez você nem saiba como identificar que aquela é evidência ou não. Apenas por talvez uma pessoa ou um grupo de pessoas ter diplomas acadêmicos, elas tornam aquilo como um fato. Exemplos temos de pessoas que têm diplomas e alegam que a Terra é plana. Pessoas que têm diploma e que alegam que Nibiru existe. Deus, pessoas diploma. Exatamente. Pessoas que têm diploma e que fazem campanha anti-vacina, quando na realidade nós temos ali, dentro do nosso contexto de civilização, as provas necessárias de que muitas coisas da ciência ali são fato. E até mesmo dentro da ciência, temos ali pessoas que criam suas próprias religiões, como, por exemplo, os defensores do design inteligente e os defensores do evolucionismo, que é uma briga entre ambos, e que muitas coisas que são colocadas ali ainda não têm resposta, e ambos reconhecem isso. Então a gente vê que até nesse contexto, até no contexto científico, também existem pessoas que carregam suas próprias matrix. Então, só para deixar aí minha contribuição nesse raciocínio, a minha visão de Matrix é basicamente isso. É, eu vejo que,
o Marcos fez um comentário ali que nem tudo na rede social, as redes sociais são ruins. Claro que não. A internet, ela, como eu disse, ela aproximou o mundo, diminuiu as distâncias, tem muito conhecimento, como eu citei, acho que no Hangout de ontem, no vídeo de ontem, né, que teve um vídeo publicado na internet que fala que sobre o maior compêndio do conhecimento humano hoje é o Google, sem dúvida. Então tem, claro, que as coisas boas, só que a gente está pegando esse lado um pouco mais negativo, porque é praticamente o que está sendo notório. Isso é uma coisa que as pessoas estão observando, como você citou, questão da vacina, por exemplo. Cara, não demorou muito, em menos de 2 anos que a gente começou a fazer a campanha combatendo esse tipo de desinformação, tá aí, ó, sarampo tá voltando. Logo, logo, se a gente não tomar cuidado, volta até a varíola aí. Então é mais ou menos nesse sentido. É, uma coisa que eu esqueci de mencionar é o seguinte: a internet, ela só tá trazendo evidência de algo que já existe, tá? Então tem muita gente que está se escandalizando com a internet, falou: tá vendo, a internet foi criada para trazer mal à sociedade. Mas, gente, isso já existia antes da internet. A questão da internet é que ela está trazendo, tornando evidente as próprias mazelas do ser humano. O ser humano está expondo aquilo que ele tem de pior e de melhor também. Sim. Então a culpa não é da internet. Não. O ser humano ele tem essa mania de querer terceirizar as suas culpas, né? A gente faz até uma brincadeira falando sobre o Jardim do Éden, né? Jardim do Éden, né? Na história bíblica ali, onde Adão e Eva pecaram, quando Deus fala para Adão, né? O que ele fez? Ele fala: a sua mulher, a mulher que tu me deste, me deu a fruta. Quando Deus chega para Eva, ela fala: a serpente me deu a fruta. E quando a serpente chega na serpente, a serpente vai falar o quê? Não tem ninguém para falar. Para atacar a culpa ali. Exatamente. Então o ser humano, ele tem essa mania de tirar de si, tirar o seu da reta, e não consegue olhar para os próprios erros. E essa é uma das piores matrix que o ser humano é preso. Não consegue enxergar suas próprias mazelas. E o interessante, Rodrigo, que eu vejo da seguinte forma, concordo plenamente com o que você disse, mas isso eu falo que é o distanciamento, a falta do contato direto com as pessoas. Porque quando você tem um contato direto com as pessoas, mesmo que você discorde, você consegue aceitar, por exemplo, a visão da outra pessoa, você consegue até debater, discutir de forma saudável. Hoje, a falta esse distanciamento que a gente tem, que criou, que a humanidade criou, a pessoa, ela faz um comentário, por exemplo, numa rede social, e quando a pessoa discorda, ela descarrega com tudo em cima. Ela vai com paus e pedras em cima da pessoa, e xinga, e briga, etc. Então, eu observo exatamente como você falou, não é que a pessoa está fazendo isso porque está na rede social, mas sim porque ela é assim por dentro. E a falta de um contato acabou liberando esse lado mais animalesco das pessoas, tá? Lembrando, pessoal, nós só estamos comentando a parte negativa hoje aqui, tá? Essa live nós vamos ter que marcar uma outra live com o Sr. Black aqui mais pra frente para dar continuidade ao assunto. Tem alguma coisa para colocar, Rodrigo, pro Sr. Black aí? Fica à vontade aí. Qualquer coisa eu já passo para ele a palavra aí. Não, por enquanto não. Sr. Black, se quiser acrescentar mais alguma coisa, fica à vontade. A gente já está com 1h15 de live, né? Então. O Frei tem alguma coisa a acrescentar? O Eric? Adicionar isso? Só ia complementar o que o Rodrigo falava da questão da internet, né? Que a internet... Eu, como formado em análise de sistemas, tenho que salvar a tecnologia, né? A internet, ela foi criada para aproximar as pessoas, né? Então, se as pessoas, ao se aproximarem, fazem esse tipo, divulgam esse tipo de informação, fazem esse tipo de campanhas, né, de desinformação, então não é a culpa da internet, a culpa é das pessoas que o fazem. Exato, né? Comentando das pessoas. O que o Rodrigo já falava, né? Quer dizer, se então a internet é
problema, então a gente tem que pôr esparadrapo na boca de todo mundo, porque não é a internet, é a comunicação o problema. É, a ferramenta ela é muito boa, a gente não pode falar que a ferramenta é ruim, que a internet é ruim, agora o uso que as pessoas estão fazendo, né? Este uso tá ficando complicado. Esse é o problema que eu enxergo, né? Era só para completar aí, complementar um pouco do que o Rodrigo falou, que eu achei uma colocação muito pertinente. Tá certo. Deixa eu ver aqui, ó. O Marcos mandou uma. Não, o Marcos só comentou com o Sr. Black negócio das redes sociais serem ruins ou boas, né? Que tem coisas boas, que foi o que a gente acabou de falar. A Maria Cláudia aqui, opa, desculpa, Cláudia Rodrigues, eu não posso chamar ela de Maria Cláudia, tá? Ela teve sarampo com 4 anos e mesmo tendo sido vacinada. Esse é o grande problema, viu, Cláudia? Que as pessoas, elas imaginam assim, que a vacina funciona em todo mundo, tem pessoas que as vacinas não funcionam, que às vezes você toma uma dose e aquela dose da vacina não faz efeito em você. Então, o ideal que todo mundo se vacine é justamente para isto, que você não pegando a doença, você não corre o risco de transmitir para alguém que mesmo vacinada, a vacina não funcionou, que pode ter sido o seu caso, tá? Você pode, mesmo tendo tomado a dose da vacina, ela não funcionou em você, aquela dose pelo menos, tá? Ou você já estava com o vírus quando tomou a vacina, então pode ocorrer também, tá? Então é isso aí. Sr. Black, quer continuar e falar mais alguma coisa, fica à vontade. A gente tá com o tempo meio curto hoje, mas vamos marcar uma. Então, vamos ter que fazer uma parte 2, e eu acho que até uma parte 3, né? Vamos fazer. De sexta-feira nós vamos estar livre para falar. Continuidade. Vocês perceberam que tudo aí que vocês falaram, né, e debateram sobre o que nós estamos conversando, tudo parte do conceito pessoas, né? E quando parte do conceito pessoas, é inerente àquilo que eu disse sobre a integridade, sobre as mudanças de valores interiores. A internet, ela não é boa nem má. Quem dá a polaridade à internet são as pessoas. É igual uma arma. Armas matam pessoas? Não. Pessoas matam pessoas. A arma é só uma ferramenta. Ela pode ser usada para o ataque ou para a defesa. Ela pode existir na sua casa a vida inteira sem disparar um único tiro. Como você pode usar ela a cada 5 minutos pelas questões mais banais? São as pessoas que polarizam tudo, baseadas em seus julgamentos, em suas necessidades, em suas dualidades e nas suas conveniências. Pega um 38, coloca ele em cima de uma bancada, fica a 2 metros de distância dele e fala para ele: vai, 38, me mata, vai, me mata, atira em mim. Você vai passar a sua eternidade discutindo com o 38 e ele nada vai fazer. A internet também é assim. Tudo que é criado, né, como ferramenta é assim. Nós damos as polaridades. Eu gosto de usar o exemplo do Star Wars. Quem não conhece Star Wars, né? A força. Então é toda a história baseada nessa força, nessa energia. Tem o lado do Sith e o lado dos Jedi. A energia é a mesma para ambos. O que determina a utilização é a polaridade que cada grupo dá a ela. Então tem aqueles que usam a força para obter o poder, para obter o domínio, para obter a conquista das demais, né, formas de vida, das demais existências, e tem aqueles que usam para o seu próprio aperfeiçoamento e em defesa dos demais. Então a internet é isso. Então quando o ser humano começar a entender que a chave deste nível inicial, ao qual a grande maioria está imersa aí, da Matrix, são os caminhos da integridade, automaticamente muitas das separações hoje, das brigas, né, das disputas por quem tem o melhor amigo imaginário, por quem tem o melhor time de futebol, por quem tem o melhor presidente, por quem tem o melhor partido político, por quem tem tantas, né, controvérsias, automaticamente você, aderindo a este caminho da integridade, você para de viver estas futilidades. Você descarta essas futilidades e você percebe que a sua existência é algo maior do que essas limitações, do que essas separações, do que essas dominações. E automaticamente você começa a se tornar o quê? Mestre de si mesmo. Começa a ser sábio
e transmitir essa sabedoria aos demais. E aí o sistema ele vai vir te atacar de outras maneiras, porque para nenhuma sociedade, seja ela qual for, ela quer ser o quê? Dominada por sábios. É muito mais fácil continuar mantendo cada um separado um dos outros, né? O texto, a continuidade do texto, está lá no site, quem quiser depois completar, né, continuar da onde... O link está na descrição do vídeo aqui, tá? Justamente da página do... É, na página que tem a sua postagem. Isso, o texto ele é um pouco longo, mas ele é muito, né, interessante. E além do texto, eu coloquei vários vídeos, né, referentes aí dos meus canais, dos meus trabalhos, que seguem nas linhas, né, que são ramificadas a esse texto para expandir ainda mais esse conceito, né, para fazer vocês pensarem. Então seria interessante para aqueles que realmente se interessaram pelo tema, tá vindo final de semana aí e tal, vamos fazer uma coisa diferente no final de semana, em vez de fazer a cultura da sexta-feira, a cultura do churrasco, da cerveja, do pagodinho, do futebol, do Silvio Santos, né, do Faustão, do Big Brother e blá blá blá. Vamos fazer aí, né, as pessoas que realmente se interessaram, fazer uma maratona nesse conhecimento. As pessoas pegarem o texto, lerem, assistirem os vídeos, buscarem as novas informações, e aí na sexta-feira juntar todo mundo, né, e a gente ter uma live com todo mundo participando ativamente, com perguntas, com questionamentos, com aquelas, né, com seus próprios esclarecimentos sobre o tema. Fala, olha, senhor Blatt, esse final de semana eu tive um insight aí, eu pensei a respeito, tal, porque a gente questiona a realidade. E o que é a realidade? O que a gente pode definir como é a realidade? Você considera que você está dentro da realidade? Que isso aqui é a realidade? Só porque você está tocando, pegando, sentindo o cheiro, sentindo calor, frio, etc? Quando você está dormindo, quando você está no sonho, você está lá vivendo aquela situação do sonho, ela não é tão real quanto essa daqui? Você também não tem as mesmas experiências? Então o que é a realidade? Dependendo de onde foram os seus estudos, aí, de onde os caminhos que você escolher seguir, você pode encontrar, né, as respostas para essa pergunta. Tá bom? Então eu quero dar boa noite a todos aí, né? Agradecer a oportunidade ao Rapina aí que está divulgando os trabalhos da gente entrar com essa linha de conhecimento aí. Se alguém tiver alguma pergunta, estou aí aberto para estar respondendo. Apesar que a gente já está estourando o nosso tempo programado aqui, mas se eu não conseguir responder ou se não tiverem perguntas, na próxima live, na outra sexta-feira, estamos de volta aí. Na próxima sexta, provavelmente eu não vou estar aqui, tá? Eu vou estar viajando, então vai demorar um pouquinho para ter live de novo, tá, Sr. Black? Que eu voltar, a gente já começa a marcar. Ah, eu dou continuidade no meu canal e aí a gente coloca os vídeos um no outro. A gente faz isso. Tranquilo. Esse vídeo eu vou colocar lá no meu, aí se eu gravar a continuação, aí você pega, coloca aí no seu, e aí as pessoas... Mas edita ele para tirar o começo, tudo ali, que, né? Senão fica muito longo. Deixa uma coisa mais enxuta, eu vou colocar algumas imagens, né, algumas coisinhas complementares, eu sempre faço isso. Quem quiser assistir essa versão, se inscreve no canal Sr. Black Hangouts e Lives, tá? Através do canal da Rumo à Nova Humanidade, você vai ter o acesso lá nos canais parceiros, Sr. Black Hangouts e Lives, se inscreve, que as minhas lives editadas eu coloco lá. Alguém tem perguntas? Eu tenho um comentário para fazer aqui do Bruno, depois eu passo para ver se o Eric e o Rodrigo tem mais alguma coisa para colocar também. O Bruno de Carvalho, ele colocou assim, que a finalidade da arma é lesionar quem é o alvo, então a finalidade é a questão. Sim, a gente entende isso, Bruno. O comentário nosso sobre as armas, eu sei que está uma discussão muito ferrenha aí, principalmente na internet, sobre aprovar, não aprovar, liberar, não liberar. Mas isso é uma outra questão, isso é uma questão política, etc., que a gente não trata no canal. A gente usou como exemplo. Só que a gente deve lembrar que a finalidade da arma é a defesa, não é o ataque. Então, o problema está na mão de quem usa a arma. Se a pessoa que está usando a arma tiver a intenção de lesionar, aí ele é o problema e não a arma que está ali. Certo? Agora existe toda uma política pública que tem que ser, sim, verificada, vai liberar o uso de arma, não vai liberar o uso de arma, isso é uma outra questão que a gente não vai falar dela aqui, justamente para evitar confusão política, que não é o objetivo do canal. Mas eu acho válido esse debate, as pessoas têm que realmente discutir as questões da arma, ainda mais no Brasil, e claro que a arma
legal ou ilegal, ela pode ser usada tanto para defesa como para ataque, mas em geral a arma ilegal é a que é mais usada aí no caso para ataque, para lesionar ou para ferir alguma pessoa. Então, assim, só estou colocando uma pedra em cima do assunto, que é para a gente evitar uma problemática política no canal, tá? Então a gente não fez apologia nem ao uso, nem ao desuso da arma, tá? A gente só colocou a questão que a arma como objeto, ela não é capaz de ferir uma pessoa, e sim a pessoa. Então essa analogia foi relacionada à internet. A internet por si só, ela é incapaz tanto de ajudar ou de deixar de ajudar uma pessoa, de ampliar o conhecimento ou de emburrecer as pessoas. E é nesse sentido que a gente quis colocar, que depende quem está usando a ferramenta, é o objetivo que aquela ferramenta é usada. Que nem a gente cita muito aqui o caso dos nibirutas e dos terraplanistas, etc., que eles usam a ferramenta da internet para espalhar a desinformação. Então, a questão nossa da analogia foi justamente essa, só fazer essa colocação, tá? Questões políticas não, a gente não entrou no assunto, tá? Então é só isso daí. Frei Eric, se tem alguma colocação, é à vontade. Não, é só dizer que essa preocupação com a... Nossa, fugiu a palavra na hora que eu fui falar, tava pensando... com a alienação das pessoas, é uma preocupação muito importante, né? Porque é um mecanismo muito forte, de fato, de controle. É você manter as pessoas alienadas, quietas, fechadas nos seus celulares, como ilhas, né, trancadas em si, e que elas não se comuniquem corretamente, né? Para que elas não se despertem, né? Eu acho que é essa a intenção, eu percebi essa a intenção do Sr. Black hoje, né? Dizer assim, meu, a gente tem que despertar nossa consciência, a gente tem que despertar pro mundo e ver que o mundo tem seus problemas, tem as suas coisas, também tem suas maravilhas, mas é um mundo real, não é um mundo virtual, não é um mundo daquele que a gente só lê no jornal, ou só lê na revista, ou só vê na televisão, né? Eu fico espantado que, assim, as pessoas hoje nem televisão assistem mais, né? Elas ficam na manchete do que foi compartilhado na rede social, e isso vai trancando as pessoas cada vez mais, né? Então eu acho que a iniciativa nesse sentido é muito boa, né? E eu acredito que deve, né, é um trabalho que deve ser desenvolvido, né? Eu li durante a live ali rapidinho uma lida en passant assim no artigo no site lá do Sr. Black, né, Imersos na Matrix, o artigo, né? Eu achei que, meu, eu acho que é por aí mesmo, né? Apesar de algumas terminologias ali, né, não serem tão de acordo com a minha fé, com a minha religião, mas eu acho que além da terminologia, a mensagem que está por trás, ela é muito válida. Sabe o que acontece, o Eric? Eu até falei no início da live aqui, um pouquinho antes de você entrar, que infelizmente canais tipo o canal do Rubens, etc., pegaram a palavra Matrix e transformaram essa história assim, em algo muito... desconexo da realidade. Então as pessoas, quando ouvem falar Matrix, que alguém está falando, ah, ele está usando o termo Matrix, não sei o quê, eles já relacionam com tudo que a Terra Plana falava, por exemplo, saia da Matrix, que era palavras do Rubens Sodré. Foi o Rubens que começou, no Brasil a gente pode falar isso, o Rubens que começou com essa bagunça toda, né? Então ficou um termo pejorativo. Então, quando o Sr. Black trouxe a proposta de falar sobre a Matrix, eu já imaginei assim, falei, bom, isso daí vai dar uma certa confusão, porque existe toda aquela crença criada em torno da Matrix que o próprio Rubens e outros criaram e que fogem da proposta, por exemplo, do que o Sr. Black estava colocando. É diferente do que o Sr. Black estava colocando. Então eu já imaginei que ia dar essa confusãozinha e no começo eu já falei sobre isso, né? Olha lá, o Daniel ainda colocou ali, ó, essa palavra virou sinônimo de maluco. E realmente, a gente tem que concordar, porque os malucos passaram a usar essa palavra. É uma analogia também, né? Não deixa de ser uma analogia, porque a gente fala do filme Matrix, que
é um filme muito legal, eu gosto inclusive ali da série, mas acabou virando referência de malucos. Infelizmente, os conspiranoias que estão usando a Matrix aí. Rodrigão? Eu queria fazer um adendo sobre algo que eu acredito que eu falei, que gerou um comentário do Marcos a respeito do termo evolucionismo. Segundo Marcos diz, todas as palavras que contém ismo remetem a uma crença. Não querendo discordar de você, Marcos, eu acredito nisso também, só que o termo que eu utilizei, evolucionismo, foi um termo proposital. Porque quando eu citei o evolucionismo, se eu citei, eu não lembro agora, eu estava me referindo a certos grupos de pessoas inseridas no meio da ciência que têm uma postura religiosa, que conflita com o criacionismo. Então, o contexto que eu falei foi baseado nisso, não no termo correto da palavra. Então, só queria deixar esse adendo aí para ele, que existem sim pessoas que, dentro da ciência, que têm uma postura religiosa, formam grupos organizados, e você, fazendo uma comparação, parece um grupo religioso, sim. Opa, estava com o áudio desligado aqui. Aí, tá certo, tá certo. E, bom, como a gente bateu o nosso horário, passou até do horário aqui, eu já vou perguntar para você, Rodrigão, deixar suas considerações finais aí, fazer um convite aí ao canal antigo, que é novo, né, o canal novo, que é antigo. Fica à vontade aí, a Matrix agita. Obrigado, Rapina. Obrigado também, Senhor Black, pelo excelente conteúdo que trouxe aqui para a gente poder debater. Também ao Frei Eric, a gente gosta também, às vezes, de discutir bastante ali com o Frei Eric sobre diversos temas. Bom, pessoal, o meu canal, que era O Verdade Ilimitada, ele mudou de nome, tá? É o mesmo canal, só mudou o nome, aparência, etc, tá? Agora é Conhecendo Fatos, como vocês podem reparar. Junto com essa mudança no nome, tem algumas programações que estão sendo implementadas, entre elas o podcast, que é a primeira. E o podcast não é somente no YouTube, no site já tem pelo menos 3 podcasts, eu anunciei isso na comunidade, também nas redes sociais, tá, onde eu com alguns convidados abordamos algumas temáticas inerentes à temática do canal, que é a ciência e o combate à desinformação. Então, se você não conhece o canal Conhecendo Fatos, se inscreva no canal Conhecendo Fatos, se vocês gostarem apenas, tá? Gostarem ali do conteúdo, se inscrevam. E eu tenho um trabalho também em conjunto com a Jaquita, do canal Café com Pimenta, que é o canal O Mundo e Suas Histórias, que é um canal de história, tá bom, pessoal? Então convido vocês para estarem conhecendo esses dois canais e agradecer mais uma vez aí a Rapina pela oportunidade de estar podendo contribuir com a minha opinião a respeito do assunto que foi abordado hoje. E uma boa noite a todo mundo. E quando o Sr. Black voltar aqui, que nós vamos dar continuidade, é que nem em vez de sexto ufológico, nós vamos mudar um pouco a temática, né? Ou fazer essas lives no outro canal, que eu acho que encaixa até mais a temática lá no outro canal. Mas vamos ver direitinho. Eu acho que vocês deveriam participar também aí, que é sempre bom ter uma visão diferenciada. A gente não está fazendo nenhum debate, colocando quem está certo e quem está errado. Então, acho que vocês dois deveriam estar presentes aí, tanto você quanto o Eric aí. Eric, e você? Coloque aí as suas considerações finais. E depois tem uma pergunta do Dani Salles aqui, que eu vou passar para o Sr. Black antes da gente finalizar, que eu achei interessante ali, mas vou deixar para o final. Vai lá, Eric. Opa, agradecer aí, Rapina, pelo convite, o Sr. Black, né, pela paciência com a minha pessoa. Eu caí meio de paraquedas, assim, mas hoje eu pensava, nossa, mas eu tava querendo fazer uma live com a Rapina faz tempo que a gente não faz mais live, né, assim, teve a live no canal do Marcos, mas, assim, já fazia um tempão que a gente não fazia live, assim. Eu acho uma experiência muito gostosa, assim, é muito bom participar com vocês. Assim. Eu voltando de viagem, as lives com bancada vão voltar também. Faz tempo que eu não faço isso, então vão voltar, daí vocês vão participar, claro, com certeza, vão estar mais presentes aí. A gente tá com os projetos aí na mente faz um tempo, né? Não sai. Nossa, faz tempo! E também convidar o pessoal aí para conhecer o meu canal, né?
é Frei Eric Roger Lúbio. Digitar Frei Eric Roger já vai aparecer lá no... O Juan Pablo tá pondo o link aí, colocou o link do Rodrigão, tá colocando o link do seu canal também aí. Isso, é, conhece o canal, se inscreve se gostar, porque assim, ali eu falo um pouco de algumas generalidades, mas principalmente sobre como identificar o que é ciência e o que não é ciência. Esse é o foco, assim, né? É claro que diante de algumas situações a gente vai colocando uma coisa ou outra, mas o foco do canal é, é essa identificação, assim, a gente buscar o que é de fato ciência e o que a gente vai criando na nossa cabeça, criando até algumas resistências em cima do que é já tido como ciência e como o Rodrigo sinalizava, né? A questão do evolucionismo, e vamos pôr muitas aspas aí, como algo que as pessoas tomam como algo que não pode ser nunca discutido e, na verdade, tudo, quando a gente está na ciência, tudo tem que ser colocado à mesa para ser discutido, né? Muito obrigado mais uma vez, Rapina. É nóis! Black, Rodrigão, valeu. É isso aí. Pessoal, ó, o link aí do canal do Frei Eric, o Juan Pablo colocou aí para vocês aí no chat e do Rodrigão também, tá? Mas se vocês, caso não entrarem agora, ou esquecer alguma coisinha, é só clicar na nossa guia vídeos que tem na capa do nosso canal ou no link aqui na descrição que tem lá parceiros, que lá vai ter todos os nossos parceiros, tá lá tanto o Sr. Black, o Rodrigão, Conhecendo Fatos e o Frei Eric também estão ali, além de todos os nossos parceiros aí. Eu vi o Marcos, que ele colocou um link do canal dele falando sobre as vacinas, que é, por causa do comentário que a gente fez aqui, então também recomendo o canal do Ciência News, todo o pessoal que está aí com a gente. E o canal do Rodrigão aqui, O Mundo e Suas Histórias, é um canal espetacular, pessoal, espetacular, que a gente tem que ajudar a crescer, porque é um canal novo, e eles estão colocando ali um assunto muito legal, que é falar de história do mundo, né? Então, cada episódio é um capítulo maravilhoso, geralmente são vídeos curtos, então dá para todo mundo assistir, não são lives. Aliás, quem fez uma ou duas lives só lá nesse canal, que o pessoal pediu, mas o objetivo lá são os vídeos, tá? Obrigado tanto ao Eric quanto ao Rodrigão, mas eu, antes de encerrar aqui com o Sr. Black, eu queria pedir para ele, assim, bem rapidinho, só para esclarecer aqui ao Dani Salles, que ele colocou assim, ó, a última fala do Sr. Black falou que entraria na discussão sobre vivermos em realidades paralelas, né? Esse é um assunto que é extenso, então a gente deixa para uma próxima live, mas se quiser dar uma pincelada, fica à vontade aí, Sr. Black, com você aí. Então, realmente é um assunto extenso, demanda aí... Foi a Dani Salles, tá? Desculpa, falei o Dani, mas é a Dani. Demanda algumas dissertações aí, porque a teoria das existências, das realidades paralelas, ela vai em contrapartida também, paralelamente com os universos paralelos, existências fragmentadas, e por aí vai. Então, precisa ter uma live específica para tratar sobre isso. Então, como a intenção agora é nós darmos continuidade aí nas sextas-feiras, aí batendo esse papo, né, cabeça, esse papo mais, né, aberto, né, mais colocando, né, esses assuntos mais em foco, então a gente vai ter tempo aí para estar desenvolvendo com mais, né, detalhes sobre isso daí, tá, Dani? Então, assim, o Rapina iniciou esse processo aqui, ele vai ter aí os seus compromissos pessoais, vai viajar, vai dar uma descansada, uma resfriada, é filho de Deus, merece, tá certo, né? Aquela inveja positiva, né? Aquela inveja boa, gostaria de estar fazendo algo nesse sentido, tô bastante preso no trabalho, bastante ocupado, fiquei um tempo parado aí, passei o final de 2018 aí meio no veneno, então tô correndo atrás do prejuízo agora aqui, porque é o contrário dos charlatões, sensacionalistas, galhofeiros, o Sr. Black trabalha, né, e trabalha bastante, não fica vivendo de YouTube enganando os outros, né, Rapinão? Tá certo, também. A gente tem que trabalhar. A gente não é sustentado pelos inscritos, né, não fica fazendo, xingando like, tocando pandeiro aqui, fazendo esse tipo de galhofa. A gente trabalha e trabalha bastante, tá bom? Então, pessoal, quem quiser dar continuidade aí, tá acompanhando, convido a se inscreverem aí no canal da Rumo, a Nova Humanidade, ao canal Sr. Black Hangouts e Lives, e aí com o retorno do Rapina a gente volta a estar fazendo aqui no canal dele, mas eu vou dar continuidade nas outras sextas-feiras lá no meu canal, e quem quiser acompanhar, tá todo mundo convidado. Frei Eric, faço questão da sua presença na bancada,
Rodrigão também. Faço questão, já estou nos seus grupos lá no Telegram e tudo, estou te seguindo, tá bom? Você criou um botzinho lá, acho que deu pau, né? Você estava arrumando o seu lá. Deu pau. Deu mesmo. Eu tô criando um também, só que o meu só vai xingar. Tem o meu lá também, ele tem hora que ele funciona, tem hora que ele não funciona, eu já mandei ele pastar, tá lá, tem hora que dá certo. Né? Não vou ficar queimando neurônio com isso daí, não. Tenho mais tempo pra isso. Né? Tá certo. Muito satisfeito aí com o resultado da live. Realmente eu estava, que nem o Rapina, um pouco apreensivo justamente pelo desgaste, né, de maneira negativa, sensacionalista, ao qual a palavra Matrix foi aplicada todos esses tempos, mas é um termo que, infelizmente, nós temos que debater sobre um outro prisma. A analogia está perfeita, o problema é como foi usado até hoje, né? Isso, então sair dessa visão do povo da galhofa e vim para uma coisa mais racional, mais filosófica, né? Mais de acrescentar algo verdadeiramente no interior das pessoas e fazer as pessoas despertar para essa realidade, essa possibilidade de transformação. Transformar internamente para só assim conseguir transformar exteriormente. Meu bom, bem e bela noite. E eu gosto de terminar com uma frase que eu faço em todos os meus vídeos, que diz né? Despertar para quem você é, requer o desapego de quem você imagina ser. Boa noite a todos. Sr. Black, obrigado pela presença também, foi muito bom aí a gente marcar essa live, e quero agradecer aqui ao pessoal do chat, tá? É, Dani Salles, não é que eu confundi não, tá? Eu sei que você não é o Dani, mas na hora que eu fui ler a pergunta aqui, porque eu colei no nosso chat aqui, aí eu acabei misturando um pouquinho as bolas aqui, tá? Mas eu sei que você é a Dani, tá? Então foi um erro realmente meu aqui, não foi por causa da foto, nada não, tá? Então, de qualquer forma, beijo do gordo para você, Dani. E também aí para todo mundo que acompanhou. Então é isso, pessoal. Até mais. Forte abraço a todo mundo e fomos!